YouTube Fanplayer, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Ricardo Todd e hoje vamos estar ensinando aqui mais um vídeo, dando continuidade aí à nossa série de vídeos educativos aqui pro pessoal que está começando agora no Pokémon Trading Card Game. No episódio de hoje a gente vai falar sobre Pokémon Zex. Eu já falei sobre trainers, já falei sobre energias, já mostrei o conceito básico, agora eu vou estar falando sobre Pokémon X para vocês. Se você não assistiu nenhum dos vídeos que eu falei sobre essas coisas, dá uma procurada, tá aí na descrição a playlist com os outros vídeos, tudo bem? Muito bem, hoje nós iremos falar sobre Pokémon X e eu explicarei eles de uma forma dinâmica para vocês, tudo bem? Esse é um Pokémon X, tá? Todos os Pokémon X tem aí como descrição, né? O E e o X. Pokémon X foi introduzido aí em Trade Card Game na geração 3, quando eu tinha parado de jogar. Eles eram muito raros, principalmente por sua porcentagem de HP, que era muito alta pra época, tá? Tinha aí em torno de 150 de HP a 200 de HP. O Wailord X era o mais... com maior HP, tá? E a pronúncia certa seria EX. Muita gente fala EX ou X. Eu prefiro falar X no português, claro, tá? Mas EX seria a tradução americana, né? Seria o americano da coisa, tá? Pokémon X ou EX é a mesma coisa, correto? Muito bem. Pokémon X são muito fortes, tá? Mas eles têm algumas restrições. A maioria deles são básicos, tirando os pokémons que são mega evoluções. Em sua maioria eles são básicos, ou seja, você pode baixar ele direto no seu banco, tá? Só que eles têm algumas exceções. A primeira exceção é a regra do Pokémon X. Ou seja, se o seu oponente nocautear este Pokémon, ele, em vez de pegar uma prêmio, ele vai pegar duas, tá? É importante falar sobre isso. Que todos os Pokémons X acaba sendo um pouco pesado nos decks, apesar de ser muito bons. Eles têm essa questão de eles darem duas prizes aí pro oponente, tudo bem? Então esses Pokémons X são usados por isso. Todos eles são básicos, como eu falei. Alguns são Mega Evoluções. Mega Evoluções são estágios, ou seja, é a evolução do Pokémon básico. E ele vai, já eu explico melhor sobre o estágio da Mega, tá? Mas por hora nós vamos falar dos Pokémons X comuns, tá? Os HPs dos Pokémons X variam de 110 a 250, tá? 110 é o menor HP que um Pokémon X pode ter, se eu não estiver bem doido, que é o Shenmin, tá? Tem apenas 110 de HP. Apesar dele ter 110 de HP, ele tem uma das melhores habilidades do jogo, tá? Este Shenmin na vida real custa em torno de 150 a 200 reais, sem brincadeira. Esta é a forma Full Art do Shenmin, tá? Ela é a carta mais cara e também a mais rara aí. Em relação, não é nem questão em raridade, mas questão competitiva da coisa. O Shenmin, ele é ótimo porque ele roda em todos os decks, ele é uma carta branca. E o efeito da carta é maravilhoso aí pro poder de draw, tá? Pra quem não sabe o que é draw que eu tô falando, é poder comprar. Pro poder de compra, ele é maravilhoso mesmo, tá? Uma coisa também, nos últimos dois vídeos que eu fiz de TCG, o meu TCG tava em inglês. Nesse aí eu já tô em português, fica melhor pra eu poder falar pra vocês a descrição das cartas, né? Que vocês estavam vendo em inglês, agora eu posso falar em português aqui a descrição, tá? E o efeito, a carta é maravilhosa, tem acerto. Ao jogar esse Pokémon na sua mão em seu banco, você poderá comprar até T6 cards na mão. Então, se por exemplo você tem apenas uma carta e é o Shenmin e você baixa, você pode comprar 6 novas cartas do deck. Isso acaba fazendo o Shenmin ser uma das melhores cartas de draw power que tem no deck, ou seja, de compra, tá? Uma das melhores cartas de compra. E esse é o grande motivo dele ser tão caro, tá? É um motivo que ele entra em qualquer deck e ele tem um poder de compra altíssimo. Apesar de ser feito apenas uma vez, que é só quando eu baixo ele na minha mão no banco, certo? Bom, existem várias cartas aqui, eu já tinha explicado sobre as cartas Supporter e sobre as cartas, eu tinha falado sobre isso nas cartas Supporter, aliás, que é a questão da raridade, tá? A carta, quando ela é assim, ela é considerada Half Art, ou seja, ela é uma carta que tem o fundo normal da carta mesmo e
somente aqui a amostra do Pokémon. Lembrando que todas as cartas X são foils, ou seja, elas são brilhantes, nenhuma não é brilhante, tá? Todas as cartas X, elas são holográficas, então elas são lindas, por assim dizer. Cartas X são as cartas mais bonitas que tem de TCG, na minha opinião, são as cartas X. Todas elas são lindas demais, a arte é sensacional, sério mesmo. Essa é uma carta X comum, ó, esse brilho que vocês estão vendo no olho do Emolga é exatamente para mostrar que a carta é foil, tá? Que ela é brilhante. E essa é a mesma carta, só que full art, né? Full art sempre é mais cara, como eu tinha dito, tá? E requer aí, pega todo o desenho, e ela é brilhante, além de ser áspera, como eu tinha dito. Ela tem, é muito gostoso de você passar a mão nessa carta, porque é um áspero bem bacana de você passar a mão. Pra quem é colecionador, essas cartas são maravilhosas, elas são lindas mesmo, sério. Mas em termos de competição, mesmo ela sendo full art ou não, varia muito do preço de pessoa para pessoa, então não posso dar preços corretos aqui. Se vocês quiserem ver, eu deixo o link na descrição de lojas que vendem cartas avulsas, tá? Tanto a normal quanto a X, tá? Lembrando que tem algumas cartas X, como é o caso da Diancie, que são promocionais, tá? Cartas promocionais são cartas que vêm em alguma determinada coisa, como é o caso de... Geralmente elas vêm em boxes, tá? Que são aquelas caixas grandes com cartas, com boosters, ou elas vêm em triple packs, tá? Triple packs nunca vem carta, se eu não tiver muito doido, triple pack não vem carta X, vem apenas uma carta promo. Mas cartas, carta X geralmente vem em box, tá? A Diancie tem a box dela e tem a do Absol também. Ambas as duas aí já vem com a Diancie X e também com a Mega Diancie, tá? Ambas as duas aparecem aí. E como eu falei, são foils, são lindas, tá? Tem esse efeito aqui e são promocionais. Pra você saber quando é promo, tem uma estrela grande escrita promo aqui do lado, certo? Essa é a half art da Diancie, ela não tem a full. Essa é uma full art da nova coleção chamada Generations, tá? Vocês podem ver aí, ó, ou gerações, como vocês preferirem falar. Aqui no Brasil, a coleção Gerações vai ser lançada em maio, certo? Ela vai ser lançada aqui no Brasil, os busters da coleção Gerações. Lá nos exteriores já saiu com o nome de Generations, e eu já tirei esse Flareon X Full Art, que por sinal é lindo demais, cara. Tem o Vaporeon, o Jolteon aqui, e os olhos deles são foils, isso que eu acho muito legal, velho. Do Jolteon eu sei que é foil, que eu tô passando o mouse em cima e tá mostrando o efeito. Do Flareon também é foil, e do Vaporeon também, os três é foil. Muito legal mesmo, e tem mais o foil aqui da carta, ó, que se eu passar o mouse nas beiradas, eu posso ver mexendo, tá? E deve ter aquele fosco muito legal também, né? Então, as cartas X são as mais bonitas sempre, cara. Sempre, sempre, sempre. E elas jogam muito em termos de competição. Elas jogam demais. Nem todas são X boas, mas em sua maioria elas ajudam muito, tá? Vou citar alguns exemplos aqui. É o caso do próprio do Lucario que eu uso, tá? Eu tenho um Lucario desse na Real Life. Na verdade, não este full art, eu tenho este aqui, que é o half art, é o mesmo Lucario, só que muda mesmo é a arte da carta. Que joga muito em deck lutador, tá? É um ótimo Lucario, uma carta linda, maravilhosa. Ela é desse jeito que vocês estão vendo na real life, que eu não tô com as minhas cartas aqui pra mostrar, mas eu já mostrei num vídeo essas cartas, tá? Tem o Lucario aí, ó. E esse é o full art, que tá em torno de R$50 hoje, um Lucario deste. Tá, esse aqui eu paguei 40, esse tá 50. Lembre-se que full art sempre é mais caro que half art, sempre. Sempre vai ser mais caro full art, tá? E são lindos, os efeitos são maravilhosos. Quanto maior, melhor for o efeito da carta X, mais valiosa ela vai, mais valiosa ela vai ser, né? Mais cara ela vai custar. Certo? Pokémon de Mega Evolução. Vamos lá falar deles então, né? Vou colocar o exemplo aqui do Absol, tá? Esse é o Mega Absol X, que vocês estão vendo aí, que evolui do Absol X. Pokémons de Mega, só Mega evolui mesmo de Pokémons X. Ou seja, só existe Mega Evolução X. Não existe, tipo, Mega Mewtwo, Mega Absol. Só vai existir, tipo, Mega Absol X, Mega Mewtwo X, Mega Charizard X, Mega Rayquaza X. É sempre X, tá? Sempre X. Por quê? Né? As Mega Evoluções, elas custam um turno para Mega Evoluir. Por exemplo, se você você baixar o seu Absol X e passar um turno e você quiser Mega Evoluir ele para Mega Absol X, você tem que, assim que você baixar, você tem que colocar a carta em cima.
Se você colocar a carta em cima sem o item que a gente chama de Spirit Link, tá? É, você perde o turno. Tá, tá escrito aqui, ó, a regra da Mega Evolução. Quando um dos seus Pokémon se torna a Mega Evolução, sua vez de jogar termina. Agora, se você estiver com o Spirit Link, que é um item treinador que chama... É um item treinador chave, né? Eu tinha falado dele em outro vídeo. Você não perde o turno da Mega Evolução. Então é por isso que quando você for usar um deck de Mega, coloque sempre os Spirit Links desta Mega também no seu deck, pra você saber como agir. Absol é, não tem Spirit Link, é um Pokémon que não tem. Existem Pokémons que Mega evoluem, que são geralmente esses promocionais, como é o caso de Charizard. Eu tenho dois Charizards aqui, eu posso mostrar. Esse é o Charizard X e eu tenho o Y também, ó. Os Charizards, eles não é... eles não... tem Spirit Link, infelizmente eles não têm. A carta é maravilhosa, vocês estão vendo aí, ambas as duas cartas do Charizard são lindas, mas infelizmente ele não tem Spirit Link. Então se eu quiser Mega Evoluir o Charizard, eu vou ter que perder um turno assim que eu colocar a Mega Evolução dele no Charizard que eu tenho, que é esse aqui, Charizard X. Esse é um dos Charizards X que existem por aí, que são da coleção atual, que podem Mega Evoluir. Lembrando que tem coleções que não podem, mesmo sendo Charizard X, sendo coisas X, que não podem evoluir para o atual. Por quê? Porque a coleção já saiu de linha, então você não pode mais usar, certo? Mas esse aqui, claro que pode, tá? No TCG Online também, posso usar, posso Mega Evoluir. Os que tem Spirit Link, vamos pegar um exemplo aqui de um Pokémon que tem Spirit Link para Mega Evoluir, deixa eu ver. Eu não tenho... Vou pegar o Rayquaza. Rayquaza eu tenho aqui o Rayquaza X, tá? Tem aqui tanto o X dragão quanto o X normal. Tem os dois X de Rayquaza. E eu tenho também o Mega Rayquaza que tá aqui, ó. Este é o Mega Rayquaza Full Art, tá? E tem também o Mega Rayquaza sem ser Full Art, que é esse. E tem uma outra versão de Mega Rayquaza que é Shiny, que é preta. Isso aqui, ó. Isso aqui é tudo preto. Que é o Shiny dele, que é o mais ultra raro da coleção, né? Enfim, o Mega Rayquaza, ele tem o Spirit Link. Vou mostrar pra vocês aqui, rapidão. Deixa eu só escrever aqui, Spirit. Spirit. Beleza. Aqui. O Mega Rayquaza ainda tá carregando alguns, mas tem aqui, ó. Spirit Link, elo espiritual do Rayquaza. Uma vez de jogar, não terminará seu Pokémon ao qual este card está ligado se tornar Mega Rayquaza X. É o que eu falei. Sempre que você for Mega evoluir um Pokémon, lembre-se que você precisa ter os Spirit Links dele na mão ou no deck para equipar o Spirit Link dele no Pokémon para assim você Mega Evoluir. Porque se você Mega Evoluir sem o Spirit Link, você particularmente perde o turno, né? Você perde o turno e às vezes isso pode te custar muito, já que você vai dar um turno livre para o oponente fazer o que ele quiser. Ou seja, você não vai atacar, você só vai Mega Evoluir e passou o turno. Não vai poder fazer mais nada, entendeu? Agora, se você tiver um elo espiritual equipado, assim que você Mega Evoluir, você não perde o turno. Então, você pode continuar fazendo a sua jogada normal. Vários pokémons têm esse elo espiritual. O Aggron tem, Gallade tem, Gardevoir também tem, que tá até aqui, ó, elo espiritual da Gardevoir. Ampharos tem, tá? O Glalie também tem. Primal Groundle tem, tá? Isso aqui é o elo espiritual do Primal. Lembrando que Groundle primitivo e Kyogre primitivos aqui, eles contam como Mega Evoluções. Então eles têm que ter o elo, tá? O Gyarados tem, o elo ainda não saiu do Gyarados, tá? Aqui vai sair em abril a Turbo Colisão, que é a coleção que vem o Gyarados, certo? Houndoom tem, o Kyogre tem também, o Latios e a Latias. Isso aqui é tanto... Isso aqui é o do Latios, mas tem o da Latias também. O Manek Trike tem. E o Mewtwo. O Mewtwo, ele Mega Evolui pra 2, tanto pro X quanto pro Y. Então o elo dele vale pro 2, tá? Tanto que tem a foto aqui dos dois, do Y e do X. Esse elo vale pros dois Mewtwos, tá? Eu recomendo, se você for usar um deck de Mewtwo, de Mega Mewtwo, que você coloque aí pelo menos 3 destes, tá? Ou 4, dependendo da sua, de quantos Mega Mewtwo você estiver usando no deck. Geralmente o pessoal usa 2 ou 3, então 4 Spirit Link com certeza, tá? Sceptile também tem, e o Scizor tem também, assim como o Tyranitar também tem. Infelizmente, alguns pokémons não tem o elo, que é o caso aí do Lucario, é o caso do Charizard, é o caso do Blastoise, do Venossauro. Eles não têm elo espiritual. Esse aqui é o Mewtwo Full Art, tá?
do Mewtwo X, tá? O Mega Mewtwo X. A carta é linda. Como eu falei, as cartas X são as cartas mais bonitas da coleção. Não tenham dúvidas que as cartas X são as mais lindas de todas, assim, por assim dizer. Deixa eu só ver se não baguncei a câmera. Não, não baguncei. Então, as cartas X são as mais bonitas de todas, tá? Tanto elas normais quanto elas full arts. Eu tenho um monte de Mewtwo aqui, né? Que eu já fui ganhando da coleção. Lembrando que esses Mewtwo's, eles vêm nos busters da coleção Turbo Revolução, que é a última coleção que saiu aqui no Brasil. Então você pode comprar esses busters e tirar esses Mewtwo's, tentar, né, tirar esses Mewtwo's. Eu troquei, eu tinha esse Mewtwo aqui, ó, vou mostrar pra vocês, que eu tinha este Mewtwo e eu já passei ele pra frente, eu não quis mais ele. Enfim, essa é a regra de Mega Evolução, não tem segredos. Pokémon X são muito bem usados, tá? Recomendo que vocês tenham sempre, não é necessário nem obrigatório você ter Pokémon X no seu deck, mas é uma boa dica, porque os Pokémon X, eles ajudam muito o time, apesar de eles te darem, darem duas prizes aí pro oponente. O que é bom também, vendo que a maioria das pessoas hoje em dia usa decks com X, você derrotar um Pokémon X do oponente e poder pegar duas prêmios dele, isso ajuda muito. Beleza? Então esse aqui é o vídeo de X. Se você acha que faltou alguma coisa de eu ter explicado, me fala aí nos comentários, tá? Que eu tento melhorar, tento mudar pra vocês. Esse é um vídeo curtinho mesmo, a gente já tá terminando aqui a nossa série de TCG, não tem praticamente mais nada pra ensinar pra vocês. Agora só falta mesmo a gente montar um deck, que eu vou deixar pra fazer depois que eu terminar, depois que eu ver, né, como é que ficou, como é que tá sendo a repercussão de vocês, aí eu faço o vídeo montando. Então é isso, senhores. Se você gostou, sabe, se inscreva aqui no canal, manda um like e falem nos comentários o que você acha que eu deveria melhorar, o que faltou fazer. Se você tiver alguma coisa pra acrescentar, coloca aí nos comentários pro pessoal que for iniciante. E é isso. Não deixe de seguir aí as redes sociais. Os links estão todos na descrição, então fiquem à vontade para conferir, beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, amigos. Valeu, falou e até o próximo vídeo. E fui.